E esse é um Porsche Spyder 550. É um carro que nós restauramos e modificamos. Demos uma personalizada a mais porque é um carro que não funcionava. Não funcionava porque, infelizmente, foi muito mal feito. Tanto a suspensão, tanto a mecânica, quanto alguns outros detalhes. Carro que tinha adaptado o motor V6 de Audi, 1998, que não funciona nem direito na Audi, imagina num carro personalizado, nada de funcionar. Trocamos o motor, colocamos um AP 2.0 do GTI, câmbio do GTI, fizemos o sistema de arrefecimento na parte de cima e também instalamos uma suspensão duplo A na traseira para ter mais conforto. Um dos detalhes que o meu cliente pediu foi instalar a suspensão A, não pelo visual, mas sim para conseguir entrar na vaga de garagem. Então ele pode andar assim muito alto ou ele pode andar muito, muito baixo. Eu acho que ficou legal demais. O cliente pediu foi fazer uma parte interna digna de um Porsche. Fizemos os bancos, uma costura bem artesanal, ficou assim de primeira. Fizemos todo esse painel aqui costurado à mão. Então, facilitar a entrada e a saída do motorista, colocamos um saque rápido da Enkel. Forros de porta, nós conseguimos desenvolver um que ficasse bem bonito e combinasse com o carro. E ficou com um visual assim, nossa, espetacular. Combinou. Aquele simples, elegante e muito bonito.